um gato doido. Puta que pariu, o gato vai passar por debaixo dos fios. Fudeu. Derrubou minha carteira. Derrubou minha máscara. Um caça-peste. Minha caveira, cara. Ô, rapaziada, eu tava na chuva, rapaziada. Eu tava na chuva. Eu sou uma pestinha que tava na chuva, tô todo molhado. Esse aqui é o Japeri Júnior. Oi, gente. Tudo bom com vocês? Não. Mete o pé. Ele tá fedendo, cara.